A exploração do oeste do estado de São Paulo começou em 1905. Enquanto Santos Dumont inventava o avião na França, no Brasil, a ordem era desbravar os sertões para o plantio de café, já então o principal produto da economia nacional. Mas faltava mão de obra. Atraídos pelo sonho de uma vida melhor, milhares de japoneses iniciaram em 1908 seu caminho para os cafezais paulistas. Entre 1928 e 1935, chegaram mais de 100 mil japoneses no Porto de Santos. Entre eles, fugindo da crise no Japão, os pais de Eiji Hirano, Tikuyo e Yukio Hirano. Na extrema pobreza, os pais começaram a trabalhar como boias frias nos cafezais do interior paulista. E mal chegaram, enfrentaram três grandes crises. A Depressão Americana, que também agravou a crise do café em 29, e crise política. Eiji nasceu em 1939 em Padre Nóbrega, distrito de Marília. Caçula, entre 10 irmãos, teve uma vida difícil como filho de boias frias. Ele próprio trabalhou na roça e desde criança experimentou a vida difícil. Quando ele ia para a escola, ele andava 7 quilômetros descalço, pulando de mato em mato para não queimar o pé, para poder ir para a escola estudar. Depois voltava. Chegava na escola, ele tinha muita vontade de comer pão com mortadela. E as outras crianças comiam e ele não, porque não tinha condições financeiras para comprar. Então, ele ficava esperando. Um ano, porque qual que era o presente de Natal dele? Não era um brinquedo. Era um pão com mortadela e um copo de tubaína. Um copo de tubaína, porque era dividido em 11 irmãos. Então, realmente, era um copo de tubaína. Então, isso marcou a nossa vida no sentido do que ele viveu isso durante muitos anos da infância dele. E mais tarde, ele era aquela pessoa que parava no bar, no boteco, pedia uma tubaína e pedia mortadela cortadinha, picada, para comer. Chegava aqui em casa, tudo quanto é coisa, ele queria um pratinho com mortadela picada para comer. E ele comia aquilo com tanto gosto que a gente até tinha vontade de comer a mortadela e tomar a tubaína. Porque ele comia como se fosse um caviar, uma coisa muito assim especial. A família mudou-se para Tupã no final da década de 50. Fundada por Souza Leão, Tupã era uma cidade nova e moderna. Um bom lugar para a família Hirano procurar uma nova vida. Um dos tios de Eiji tinha na cidade um foto chamado Ideal. Eiji testemunhou o Brasil perder a Copa do Mundo no Maracanã. O nascimento da televisão no país com o surgimento da TV Tupi, cujos artistas contrataria mais tarde para os bailes das debutantes. Em Tupã, Eiji cresceu dentro do Foto Ideal, de um dos tios, que mais tarde, junto com os irmãos Jorge e Giro, assumiram definitivamente. Estava nascendo o Foto Ideal Hirano, que mais tarde se chamaria Organização Fotográfica Hirano. Começaram as reportagens dos bailes de debutantes. Grandes nomes da TV são contratados. Mais que isso, o esquema de cobertura é inédito até para os dias de hoje. Quando eles começaram, foi a primeira fase, né, que foi o baile de debutante. Eles, na época, a falta de grana, ele e o Godofredo na frente, na cidade, alugava a casa e montava tudo ali. Em seguida ia a equipe com o laboratório completo, com tudo material, né, para fazer as fotos, para montar os álbuns. E se instalava na casa. Durante o dia, quando chegava, o laboratorista dormia enquanto eles iam fazer o baile. Quando eles terminavam o baile, eles voltavam, acordava o laboratorista, ele revelava os filmes, fazia as fotos,
Aí eles levantavam, montavam os álbuns e o Godofredo ia vender. Muitas vezes eles esperavam aquele dinheiro para poder retornar. E nesse inteirinho começou também o Fazendo, fazia seus bailes debutantes, onde a gente contratava os artistas da televisão Globo, que estavam em evidência, da Tupi. Na época, Tony Ramos, Denis Carvalho, Carlos Eduardo Dolabella, e para fazer a apresentação das debutantes. E junto com a cobertura de debutantes, nasceu o famoso Salão da Criança. Ao invés de esperar o cliente na loja, Eise vai atrás deles, fotografando crianças e promovendo uma grande exposição em cada cidade. O sucesso é grande, a frota aumenta, mais funcionários são contratados. Quando surgiu a oportunidade do Salão da Criança, me lembro muito bem que a Cartona, a empresa que eu represento até hoje, mas na época eu negociava direto com o Eise, a gente chegou a ter o maior parque industrial de solda eletrônica, com mais de 400 funcionários, devido ao esse empreendedorismo do Eise. A gente fabricava os álbuns Jacarandá, o pessoal que trabalhou com ele, que hoje continua no outro setor agora de formaturas, mas na época do Salão da Criança a gente tinha toda semana uma carga aqui para o Irã. Em 1978, a empresa ganha uma nova sede, agora na rua Xerentes, e emprega mais funcionários. O Irano tinha em torno de uns 450 fotógrafos registrados, uns 80 vendedores, tudo com um carro próprio, todos os vendedores, seus carros. Tinha em torno de uns 120, 130 veículos que davam cobertura fotográfica e com os vendedores. O laboratório próprio tinha o maquinário deles, que na época nós trabalhávamos com a máquina Roliflex, com a Iashica, que era a máquina 6x6, e foi realmente o pioneiro, fez muita, fazia em torno aí, deve ser em torno dos 800, 900 contratos de faculdades, de 400 a 500 de bailes de debutante. Então ia todo mundo fotografar, desde da faxineira da empresa até o último cargo, o gerente, tudo. Então não ficava uma pessoa dentro da empresa. E todos, então isso era uma coisa que o Eise tinha. Qualquer funcionário que entrava tinha que aprender a fotografar. A cidade aplaude o sucesso dos irmãos, que eram boias frias. O menino pobre que andava descalço torna-se um grande empresário. A empresa desativa as reportagens de debutantes e formaturas e volta às origens. O Foto está de volta com o nome de Jet Color, que significa, além de agilidade e rapidez, as letras iniciais de Jorge, Eise e Tupã. Começa a moderna fase da rede Jet Color Cine Foto. Com um marketing agressivo, Eise quer massificar a fotografia. Inaugura as lojas Dando Filmes e trazendo o povo de volta à fotografia. Em pouco tempo, foram inauguradas 50 lojas no mesmo estilo e padrão. E no dia propriamente, a cidade parava com bandas de música, com aviões jogando folhetos sobre a cidade. E o mais interessante era como que as pessoas vinham para as lojas. E elas faziam filas para receber filmes de graças que a Jet Color dava. Cerca de 5 a 7 mil rolos de filme num único dia, numa única inauguração. O que ele fazia sobre varejo era algo que até hoje nós não vimos. As inaugurações da Jet Color, elas eram um case em termos de marketing. Ele foi um professor, foi uma faculdade para a gente. E a gente hoje sobrevive do aprendizado feito no Irmãos Irano, no Grupo Irano. Sem dúvida. Isso aí, o Irano foi como se diz, foi o pioneiro no mercado.
ele parou e abriu leque para muitas empresas fotográficas. Hoje, a maioria das empresas fotográficas existentes no Brasil, todos os proprietários dessas empresas, direto ou indiretamente, teve ligação com a Irano. Tanto representante como vendedor, fotógrafo, todos tiveram ligação, a maioria. Isso, é praticamente de 30 a 40 empresas, como eu disse, todos os empresários, praticamente 99%, trabalhou com o Irano, ele aprendeu com o Irano. Eu acho que a Irano, a semente que ela plantou, dificilmente alguém vai destruir. Porque a maior parte das firmas, das companhias que tem, do ramo fotográfico aqui, tudo tem alguma coisinha de Irano. O empresário ex-Irano e toda a família Irano deixou um legado de princípios, de conduta, de amor à cidade. Foi uma pessoa que sempre acreditou nessa cidade, foi uma pessoa que foi reconhecida internacionalmente no ramo de fotografia e ele foi inédito naquilo que ele fazia. Ele começou a descobrir que precisava sair fora dos estúdios dele. Foi uma pessoa que começou no ramo de fotografia em formaturas, em baile de debutantes, gerou para Tupã, na época, nos áureos tempos, mais de 800 empregos. E o que é mais importante de ex-Irano e a família Irano é que eles gostavam de Tupã, eles acreditavam em Tupã. Oxalá todas as pessoas que têm poder de fazer alguma modificação em Tupã se inspirassem no legado da família Irano, especialmente no ex-Irano. Hoje nós temos aqui mais de 70 empresas ligadas ao ramo da fotografia, mais de 2 mil fotógrafos e mais de 4 mil pessoas ligadas à fotografia. Podemos dizer que em todo o Brasil, o maior polo de fotografia é Tupã. E por que isso? Porque ficou as pessoas ligadas à fotografia foram aquelas pessoas, antigos funcionários da família Irano. Então o Irano realmente deixou uma história, deixou um marco, não só para Tupã, mas em termos de Brasil, como pioneirismo, como raça, como batalhador e como um pai, um chefe de família e o tupaense que sempre amou Tupã. O menino pobre, que gostava de mortadela, virou empresário de sucesso, reconhecido em toda a América Latina. O menino pobre, que não tinha sapatos, começou a voar e conhecer o mundo. O menino humilde começou a receber autoridades de todos os cantos. Meu pai deixou pra gente uma herança inestimável, que é o caráter dele. Uma pessoa, assim, extremamente generosa, bondosa, muito honesta. E isso daí é uma coisa que ele deixou pra gente saber, poder levar a nossa vida. Falar do meu pai pra mim é sempre complicado, é difícil ainda, né? Não é simples, não é fácil, é da memória viva mesmo, né? Sempre não era estar ainda entre a gente. Pra nós três, eu acho que é bastante complicado. Sempre almoçar, jantar, tomar café da manhã, saber como foi a escola, saber como foi a aula de inglês, saber como foi a aula de japonês, sempre nos incentivando a estudar muito, porque ele foi uma pessoa que nunca teve estudo, então ele sempre quis assim, que a gente estudasse mesmo bastante, exigente demais em tudo isso, da mesma forma que ele exigia dos funcionários, ele exigia aqui em casa também. E a forma deles nos chamar a atenção assim, para isso, o que, que era? Vamos fazer uma reunião. Então era mais ou menos a mesma coisa que ele usava na firma, ele usava aqui em casa, era a mesma metodologia. Vamos fazer uma reunião. O que está errado, o que está certo, o que não está. É até engraçado porque como eu sou a caçula, falava em reunião, as minhas irmãs elas tremiam na base. Mas eu não, né? Porque eu sou a caçula, então... Pela saudade, né? As pessoas costumam dizer que a saudade ameniza com o tempo. Eu acho que traz mais a dor, porque traz, né, não está presente. Então, em épocas de Natal, Ano Novo, em aniversários. Então, apesar de ser uma pessoa extremamente trabalhadora, que sempre deu a vida dele pela empresa, ele também deu a vida dele por nós, no sentido do que ele nunca esteve ausente na nossa vida. Ele iria dar uma bronca, ele conversava. Ele iria falar alguma coisa, ele conversava. Tudo era na base da conversa, de sentar, conversar e resolver o porquê disso, o porquê daquilo. Eu nunca ouvi ele gritar.
definir meu pai é uma coisa que poucas pessoas vão entender isso, só as que realmente o conheceram, porque é uma coisa totalmente fora do normal. Meu pai não era um pai, ele era uma mãe. O espírito, a essência dele, pra gente, eu não sei se por ser três mulheres em casa, três filhas, mas o espírito dele era de uma mulher. Então, ele era uma mãe pra gente. Porque ele sempre foi o meu melhor amigo, meu companheiro. A gente até brincava que ele era meu namorado, ele é a pessoa assim que eu sempre vou ter comigo. Sempre vou ter comigo, sempre vou ter assim, uma saudade gostosa, sabe? De olhar, e você falou uma coisa assim, engraçada, tipo, como que você lida com a saudade do seu pai e tal? Para mim é muito difícil, apesar de eu não considerando isso como um privilégio, porque eu acho que sofrer não é um privilégio, só que as minhas irmãs me pouparam, vamos dizer assim. Ele era totalmente 100% nós três, tudo. Tanto é que a venda na época da Jetcolo foi porque ou minhas filhas ou o meu trabalho, porque eu estou sozinho. E hoje eu tenho que resolver o que eu quero. E mais importante na vida dele sempre foi o quê? O amor por nós três. Então, que ele sempre largou tudo por causa da gente. É uma pessoa muito importante, né? Substitui um pouco, né? Não ele, lógico, insubstituível, mas substitui um pouco a tristeza, né? Quando eu perdi meu pai, eu sempre desejei ter um filho, porque na minha cabeça sempre vinha, não, se eu tiver um filho, eu vou conseguir, né, ser mais feliz um pouco, vou tentar. Então eu sempre tive essa vontade realmente de ter um filho, para tentar amenizar, para tentar ter esse amor, essa alegria, essa felicidade dentro do meu coração que a gente nunca mais teve, né, pra falar a verdade. Essa história dele não ter sequer um chinelo para poder ir para a escola também, porque quando ele via um tênis nosso jogado pela casa, ele sempre comentava isso, falava: papai, não tinha um chinelo para ir para a escola, vocês têm tantos tênis e deixam jogados. Então era uma outra coisa. Deixar a comida do prato, nem pensar, porque desperdício era uma coisa que... Não, é uma palavra que não tinha no vocabulário dele. Por exemplo, eu nunca larguei um grão de arroz no meu prato, porque meu pai sempre contava a mesma história, porque como ele trabalhou na roça, então ele contava quanto tempo demorava um grão de arroz para, sabe, estar ali no meu prato e eu deixar assim. Ele ia falar: a cara do papai, né, filha? Modesta parte, ele sempre não queria puxar para o lado dele, mas já puxando para o lado dele, né? É muito engraçado, ele é uma pessoa fantástica, fantástica. Como que eu vou ficar triste falar do meu pai? Se eu só tenho recordações boas dele, só tenho excelentes recordações, momentos eternizados, na verdade, para a gente, não vou ficar triste porque eu tenho uma foto dele aqui no corredor. Eu passo todo dia no corredor e vejo essa foto dele. Eu nunca deixei de falar eu te amo pro meu pai nenhum dia. Porque como meu pai falava muito, não de morte, mas assim, de faltar na nossa vida, e eu morria de medo disso, eu não sei, eu acho que uma troca de olhares com meu pai vale mais do que mil palavras. Talvez eu dissesse que eu nunca iria imaginar a falta tremenda que ele faz na minha vida. Nunca poderia mensurar isso.